Salve galera, beleza? Aqui eu vou fazer uma pequena demonstração do segundo jogo do PS2 para o Xbox One. Eu vou ensinar pequenas configurações aqui que eu aprendi com o Raiz, o Shinobi, o amigo meu, a rodar os jogos a 60 FPS, mas nem todos os jogos chegam a 60 FPS, tudo bem? Então vou estar explicando aqui para vocês como fazer essa pequena configuração. Tá? E eu vou mostrar a minha configuração. Por quê? Porque o Xbox One não vai rodar muito bem jogos de PS2. Alguns dá até para jogar, mesmo que o som do jogo saia engasgado. Mas assim, dá para jogar. Então eu vou mostrar aqui para vocês como que vocês fazem. Então eu vou testar aqui o Phantasy Star Generation em português, que é um remaker do Phantasy Star do Master System. Quem já jogou esse jogo, eu recomendo jogar. Para quem gosta de RPG, para quem não gosta, deixe para lá. Então, estou testando jogos leves possíveis aqui. Então, vamos lá. Primeira coisa que eu faço, configurações. Eu vou aqui, ó, interface de usuário. Chegou a interface de usuário, vai desligar essas duas opções. Salve aqui, ó, pause na tela. Isso aqui serve para multiplayer online no RetroArch. Por que tem que desligar? Porque se você deixar ligado, vai sobrepor a tela. E o que, que vai acontecer? Quando sobrepor, você não vai conseguir ver a tela do PS2. Você não vai conseguir ver a interface. O segredo do 60 FPS, ele tá aqui, ó. Controle de quadros. Beleza? Vai ligar essa opção aqui, ó. Olha lá. G-Sync, FreeSync, HDMI 2.1. E VRR. G-Sync é a sincronia de taxa de 60 a 120 Hz, que é semelhante àqueles monitor de tubo. Só que esse G-Sync é mais novo do que esse FreeSync aqui, ó, que é a taxa de exibição, beleza? Isso aqui é aqui dentro. É feito nesse menu. O segundo menu é quando tá com o jogo executando. Beleza? Então a única coisa que vocês vão fazer é essa opção. Você só vai ligar. Quando eu entrar no jogo, a gente vamos voltar aqui de novo. E eu vou explicar umas coisinhas básicas. Beleza? O primeiro passo foi desligar os dois pause. Isso serve para todos os jogos, até de GameCube, Wii e do Xbox. Mas não vou garantir que vai rodar muito bem. Mas assim, dá para quebrar um galho. Beleza? Fez isso aqui primeiro. O quadro. Liga essa opção aqui. Tá? Eu esqueci de ligar agora, ó. Deixa ela ligada. Vou verificar. Ela tá ligada. Beleza. A segunda, áudio. Reamostra de áudio. Tá normal o áudio. Aqui vai requer muito processamento e muita memória. Você deixa ela muito baixa. Não faça mais nada. Deixa ela baixa. Beleza? Essa configuração é para quem vai rodar PS2 no Xbox One, GameCube, e Wii e Dreamcast. Não se esqueça de uma coisa. Vou vir aqui, ó. Drivers. Só roda os cores no 3D11. Os seus vai estar assim, ó. OPL. Que é o GL, né? Que é Open League. DX. D3D11. Beleza? Colocou lá configurações de vídeo. Modo de tela cheia. Você desliga as duas opções. Deixa as duas desligadas. Modo janela, deixa desse mesmo jeito que tá aqui, ó. Não muda nada. Depois eu vou fazer uma outro tipo de configuração que eu vou fazer o teste aqui. A resolução dos jogos de PS2 vai ser pequena, mas tem um jeito de esticar. Escala, liga escala. Você pode deixar aqui, ó. Aqui é tela pequena, aqui é tela cheia. Tanto faz, um dos dois aqui você escolhe. E aqui você arruma a resolução widescreen. Beleza? O que mais que tem aqui para fazer? Só isso. Entradas, o controle. É, entrada de controle. Para quem já configura o combo do controle, aqui, ó. Entrada. Atalhos do menu. Alternar o menu. Sempre ele vai estar em branco. Você coloca Start Select e você escolhe qual que você quer. Porque quando você entrar no jogo, você aperta o botão e volta aqui para o menu de novo. Beleza? Tudo que vocês fez, arquivo de configuração. Salvar a configuração. O Dev Mod, quando você clica em sair, ele salva as configurações. Aqui no Retail, que é o Retrospect, não.
Não adianta você clicar em sair que ele não vai salvar as configurações. Tem que clicar aqui e salvar as configurações, beleza? Aqui, o Metal Slug eu rodei. Rodou legal, tá? Esse é o Phantasy Star Generation em português. E essa aqui tem 23 jogos de PlayStation 2, tá? É um pequeno pack que tem aqui, ó. Roda legal. Alguns jogos, outros não. Então eu vou testar aqui para vocês verem o FPS, ó. Vou ligar a taxa de FPS na tela aí. Vamos ver quanto que tá rodando. Mas tem umas configurações ainda que tem que fazer, ó. O jogo rodou, ó. A tela vai rodar pequena. Vou ligar meu FPS. Ah, esqueci de ligar meu FPS. Tá vendo? A tela tá pequena. O que que vai acontecer? Se você deixar full screen naquela tela grande, a tela vai ficar desse jeito. Pequena. Então eu vou apertar Start Select. Ele vai ficar a tela dividida lá. Você olha o menu lá embaixo, lá. Tá vendo? Você vai pelo menu. Então, conforme que eu decorei, vocês vão vir aqui, ó. Em configurações, vocês vão contar do primeiro, ó. O 1, o 2, beleza? Clica no 2. Aqui, ó. Você vai vir nesse menu aqui, ó. A primeira ferramenta, a segunda ferramenta que é de vídeo. Aí você clica uma vez. Clica uma vez, você vai colocar 3 para baixo, ó. O 1, 2, 3. Clica uma vez. Clicou, você não vai chegar a nada. Você põe para a esquerda. Vamos aguardar. Pronto. 2x. Beleza? Ele entrou aqui. Agora deixa eu ligar minha taxa de FPS aqui do controle. Eu esqueci de ligar para vocês ver quanto que tá rodando. Ah, mesmo que eu mexa aqui, lá embaixo também vai mexer. Deixa eu ver aqui. Cadê a minha taxa de FPS? Aqui. Pronto. Olha lá. Liguei minha taxa de FPS, beleza? Esse é o Phantasy Star, jogos leves, tá? Agora, a minha configuração é essa. Eu aperto Start Select. Vem aqui em configurações, opções, desculpa. Direct 11. As duas. Aqui, conforme o jogo é bem leve, eu coloquei aqui. Só que vocês não colocam lá. Vocês colocam 720 ou nativo. E nativo, as letras ficam meio bagunçadas, tá? Você não consegue ter uma visão legal do native. Você pode colocar duas vezes 720p. Eu coloquei nessa configuração aqui porque esse jogo é super leve, então tentei rodar no máximo. Depois eu vou tentar rodar aquele no 4K. Eu quero ver até onde o Xbox vai, beleza? Mas vocês colocam 720. Eu que coloquei a causa desse jogo. E aqui, Software Render Threads, aqui são os núcleos, são os processador. O normal, ele vem 2. Beleza? Eu não sei qual é o tanto de núcleo que tem o Xbox Fat. Então vocês arriscam no 4. Conforme com o Xbox S normal, ele tem 8 núcleos, eu usei 8 núcleos. Quem tem o Sirius X, usa aqui. Vai aquecer. Mas ele vai rodar super bem. É que nem o computador. Aqui eu tô usando os meus cores. Então eu tô usando meus 8 cores aqui. Beleza? Agora deixa eu só voltar no menu do jogo aqui. Para todo mundo relembrar desse jogo, tá? Eu, conforme que eu gosto muito de RPG, e aqui o meu está em português, ó, está rodando, ó. Mesmo o jogo sendo leve, tá rodando a 60 FPS ali, e eu tô contente com isso. Quem jogou? E esse aqui é do PlayStation 2, ó. Chega Genesis volume 2500, volume 1, e tá sensacional. Para quem quiser esse jogo aí, é só pegar comigo, ó. E é sensacional, é um remake. Quem jogou no Master System, quem lembra desse jogo, é sensacional. Não tem comparação, ó. É um RPG que eu joguei do Master System. Só vocês procurar Phantasy Star do Master System. Ó, esse aqui é o remake, ó. E tá bonito demais, ó. 60 FPS, ó. Se os jogos fossem com o Splatter um pouco parado, não tendo muito movimento, em jogos de PS2 é difícil ter, né? Que é só jogos 3D em diante, até jogos 2D vai, mas algum, dependendo dos jogos 2D que tiver muito movimento, o Xbox ele não consegue processar tudo. Então o máximo é isso aqui, ó. Entendeu? Tá em português o jogo. Entendeu? Rodando de boa. No Xbox, vou mostrar aqui pra vocês, ó. No Xbox, Retrospect, RetroArch. E tá rodando bacana, ó.
vendo? Ó. Tá em português, ó. E eu gosto, mano. Vixe, tá bacana demais. Aí, ó. Beleza, galera? Agora eu vou testar outro jogo aqui. Porém, deixa eu explicar uma coisa. Muita gente sempre gosta de fazer isso, ó. Entra aqui no menu do RetroArch normal do jogo e gosta de vir aqui, ó. Salvar as configurações por toda vez que entrar nesse jogo e ele continuar com as mesmas configurações. Não precisa fazer mais nada. Por quê? Se você salvar, vai ter um bug aqui que toda vez que você entrar... salvar e depois você entrar no jogo, o que que vai acontecer? O jogo vai entrar sim, de tela grande, normal. Porém, o que que vai acontecer? Vocês vão estar de tela pequena, tela grande, só que vocês não vão conseguir usar mais o combo do controle, entendeu? Você vai ter que deletar as configurações, então acabou. Você vai ter que refazer tudo de novo. Beleza? Beleza?